Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Este é o canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Nossa missão aqui é ajudar a humanidade, a quem desejar despertar e expandir sua consciência para entender o sistema no qual estamos e o evento que vai acontecer chamado Ascensão. Convidamos então você a percorrer o nosso conteúdo, que aborda vários assuntos, e se desejar, inscreva-se, continue conosco. Olá, boa noite a todos, canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Hoje vamos iniciar com dois depoimentos, um bem curtinho, mas muito poderoso, e outro que complementa o que narramos para vocês. Foi enviado pela mesma pessoa e cremos que será algo muito edificante. Então, vamos compartilhar sempre preservando a privacidade das pessoas que relatam as suas experiências. O primeiro depoimento diz assim: sobre o procedimento de retirada de implantes, coloquei meu nome e o nome da minha filha com autorização dela, que tem apenas 10 anos. Coloquei a música e fizemos o relaxamento. Quando terminou, ela disse: pai, tenho uma coisa para te dizer. Eu vi um ser de cabeça grande, azul. Ele disse para mim não ter medo. Você está protegida por nós, pelo seu pai, sua mãe e Deus. Começamos a sorrir e sentir uma grande paz, gratidão. Você resumiu bem o seu depoimento, a sua experiência, e é tão maravilhoso ver como os seres benevolentes falam com as crianças, sem trazer conflitos, sem trazer complicações. A mensagem foi tão direta, não é? Não tenha medo, você está protegida por nós, pelo seu pai, pela sua mãe e pela fonte criadora. Só que se eles tivessem dito fonte criadora, já seria algo complexo demais. Então eles usaram um termo que ela entendeu como um amor incondicional. A sua experiência espalha uma energia muito positiva. Foi uma vivência incrível. A sua filha ter permitido o envio do nome e ter se aberto para receber esse amor, essa energia tão maravilhosa, com certeza se comunicaram com ela, porque crianças geralmente são mais sensíveis e do lado de cá vibramos com o que vocês vivenciaram. Gratidão por permitir o compartilhamento, muita paz em seus dias, estamos juntos. O segundo depoimento é um relato a respeito do depoimento que lemos antes, enviado pela pessoa que, em essência, em desdobramentos ou sonhos, via dragões, e falamos que ela deveria perguntar ao eu superior, conectado à fonte, se a sua essência original não era felina, por causa das suas experiências. Então ela nos mandou o seguinte e-mail: depois de enviar o meu depoimento a vocês, conversei com meu marido sobre isso. Ele não pesquisa ou fala muito sobre espiritualidade, mas é uma pessoa gentil e acolhedora. Fui conversando com ele aos poucos sobre o despertar e o sistema, e ontem, após enviar o e-mail a vocês, falei tudo o que sinto para ele. E durante a nossa conversa, ao falar de algumas espécies, me veio o insight sobre os felinos e senti lágrimas de alegria e saudade surgirem em meus olhos. Fiquei pensando se eu teria essa essência e como gostaria de sentir o pertencimento. Sempre amei gatos e outros felinos, já os vi em sonhos e tinha até o apelido de Leozinha quando criança. Me recordo de sempre ter uma conexão muito forte e uma emoção igualmente forte tomou conta de mim. Pensei algumas vezes se a essência felina poderia ser a minha primordial e pedi sempre orientação ao todo para não deixar que a minha admiração e respeito enviesassem meu olhar. Já emocionada, pensando no assunto, ao ouvir a orientação de vocês, chorei de alegria e emoção. Minha gata veio sentar no meu colo assim que ouviu a música de abertura do vídeo. E pela primeira vez em 30 anos,
senti ter um lar além de mim. Fechei os olhos, agradeci ao todo e pedi uma confirmação, e na hora vi semblantes felinos em uma luz dourada alaranjada. Hoje, refleti mais sobre o assunto e sinto a certeza em meu coração. Agradeço com toda a minha essência a vocês, ao todo e a todas as essências benevolentes que vêm se unindo à nossa família. Me sinto acolhida em um lar, vejo meus semelhantes e essa sensação não tem preço, mas sim todo o valor do universo. Reforçarei minhas conexões com todo e com meus irmãos. Paz e luz a todos, queridos. Gratidão pelo complemento. Então foi mais do que um procedimento. Foi também para você um insight que foi compreendido depois. É incrível como as coisas acontecem e como a energia do universo flui de forma rápida e positiva para nos ajudar a obter conhecimento e seguir em nossos processos. Nos sentimos honrados em participar dessa descoberta, que a sua essência tenha sabedoria para pesquisar a respeito e não há necessidade de dar boas-vindas, porque você é nossa fractal, sempre foi, faz parte de nós e estamos muito, muito felizes por você. Como família cósmica, toda a energia de tudo de bom para você e o seu lar. Em toda pesquisa que fazemos e depois compartilhamos aqui com vocês, há uma responsabilidade e uma coisa que não aceitamos e jamais pensaríamos em repassar a vocês é desinformação, mentiras, enganos. Quando percebemos uma tentativa de distorção de conteúdos, procuramos resolver rapidamente o problema para que não cause estragos. Quando algo nos deixa em dúvida, procuramos ver onde está o problema e, se realmente for uma desinformação, ela é imediatamente descartada. Há alguns anos, tínhamos uma referência entre o nosso material de pesquisa e um site português. Então, soubemos que houve uma infiltração no meio de trabalhadores da luz e o site estava comprometido. Então, tive uma conversa com o dono e responsável, e ele disse que não poderia falar muito porque estava sendo monitorado ali no Hangout do Gmail, mas confirmou a infiltração, mas que continuava publicando informações dos dois lados. E eu disse, então seu site não será mais fonte de informação e pesquisa para nós a partir de agora. E assim foi. Quando nos perguntamos quem realmente está no topo, falamos até agora sobre linhagens nobres com ancestralidades específicas e temos a informação que 13, não 12, são 13 linhagens que estão no meio do simbolismo da pirâmide. Simbolismo porque é uma imagem que relacionamos a formações encontradas não só ao redor de todo mundo, mas também em ruínas em Marte. Tais 13 possuem poder aqui no planeta e estão cientes que não podem tudo. Só porque nós pensamos que podem. Há uma linhagem mais avançada e mais alta, muito mais alta. Nos conteúdos anteriores, vimos dicas sendo dadas por um ser que não teria a menor vantagem em mentir, porque em sua mente, nós somos a base e jamais chegaremos ao topo. Não conheceremos quem está no topo. Então, o que quer que pensemos não significa absolutamente nada, não é relevante para eles. Então, sendo algo ancestral e não terreno, começamos a voltar a ver nossa história em camadas com essas dicas. Começamos a conectar pontos e juntar peças de um quebra-cabeças que, é claro, faltam muitas, mas as que temos começam a se encaixar. Por herança genética, são gananciosos, ávidos pelo poder absoluto e exigem controle através de uma obediência sem nenhum tipo de questionamento. Então, temos aí um grupo trabalhando arduamente para satisfazer aos 13 que obedecem ao que está no topo. Seria a casa das casas. Os conflitos que temos visto não representam isso, são distrações. O mundo precisa disso e produzem esse tipo de energia que é colhida. E a luta por territórios sempre vai acontecer, porque senão o jogo fica sem graça para eles, mesmo estando quase no fim. Foi bem interessante há alguns anos ver
atualizações que juravam de pé junto que o trompete ia estar à frente da Operação Tempestade, que era das Forças da Luz. Não foi vontade dos gerenciadores, isso não era o negócio. Outro foi colocado no lugar até se esgotar em todos os sentidos e precisar ser substituído algumas vezes e agora definitivamente. As peças vão começar a andar no tabuleiro com muita rapidez a partir do fim do ano, talvez um pouco antes. Também há algum tempo uma pessoa surgiu aqui no canal se dizendo ser a Lacerta, aquele ser reptoide que deu uma entrevista que repercutiu muito na rede na década de 90. Então, convidamos este ser para se comunicar por e-mail, mas isso nunca aconteceu. Outros de essência igual quiseram falar comigo e isso foi feito. E acabaram tendo outra impressão, porque não estamos aqui para realizar atos de vingança em nome do universo, não é nossa função. Ser quem somos é fruto de escolhas. Podemos continuar sendo quem somos ou podemos mudar e ser de um jeito diferente. A decisão sempre será nossa. Já explicamos aqui que a ilusão de que existem lados tem dividido a humanidade, porque tudo é uma coisa só. Apesar de ter dado informações, esse Hidden Hand, representante, mão oculta, não teve coragem de dar uma informação precisa. Ele se esquivou dizendo que não estava em uma posição na hierarquia que pudesse saber detalhes como datas e horários com antecedência. Se vocês se lembram, ele afirmou que quando algo vai acontecer, ligam para ele e dizem: olha, amanhã vai acontecer isso e isso, não se assuste. E é assim que ele sabe das coisas. Ele falou do sistema de árvore, isso já comentamos aqui. O sistema gerenciador é uma grande árvore com milhares de milhares de ramificações para todos os lados, envolvendo os tripés. E quando pensamos no topo, pode bem ser um homem, uma mulher, uma IA, ou até mesmo um ser não terreno, amorfo. Conheci um rapaz que me disse que tinha namorado uma alta sacerdotisa do Nismo e ela tinha ensinado umas palavras determinadas e que quando ele tivesse saudades dela, era só repetir as palavras que a imagem dela surgiria. Eu não duvidei e não duvido. É a materialização da energia negativa condensada através do poder de palavras, que são energia, onda e vibração, nesse caso, super, hiper, ultra densas. E as palavras possuem energia. Elas podem ter um efeito benéfico ou serem muito malignas. Então, temos que ter muito cuidado com o que falamos e para quem falamos. Refazendo a pesquisa, percebemos que o Hidden Hand disse que tinha vindo para cá por gerações, mas a sua linhagem original não era daqui e isso faz uma grande diferença. Ele explicou que quem está no topo, ao descer para uma vibração de terceira densidade, pode muito bem ser confundido com um anjo ou um ser de luz por nós, humanos. E nisso se encaixam muitas experiências que já falamos aqui e que ainda falaremos a respeito. Ele afirma que nossa ascensão, eles sabem disso, será algo que não depende de tempo terreno. Será um salto quântico nosso, dentro do processo de despertar de volta à fonte. Eles sabem disso, são inteligentes, só que nenhuma informação lhes foi suprimida, ao contrário da humanidade, que teve muitas informações escondidas e estão escondidas até hoje. Ele também afirma que, sendo de uma dimensão acima, não foi fácil descer e se materializar aqui na 3D, preservando o que realmente são. No início foi fácil dominar uma região, mas logo vimos os azimós envolvidos em conflitos uns contra os outros, envolvendo humanos e causando problemas já muito sérios ao planeta. Tais seres tiveram uma decisão a fazer. Uns foram embora da Terra, seguindo o que sempre fizeram, e um grupo permaneceu por aqui, confinados à forma humana para governar o que se tornou a espécie humana, a humanidade. Uma coisa bem clara, você só se lembra de algo que esquece.
Lembrar quem somos é uma parte do processo, mas enquanto não lembramos de tudo, obter o conhecimento faz muita diferença. Isso nos liberta para iniciar e seguir em frente no nosso processo de despertar. Fora do palco das ilusões, entre vidas e vidas, idas e vindas, ou seja, vários pontos zero, esquecemos e nos lembramos, e às vezes nunca lembramos. Então, do ponto de vista macro-universal, somos fractais da fonte, mas tudo no universo funciona em ciclos. A nossa galáxia, por exemplo, tem o seu próprio ciclo. A Terra está vivenciando um período muito especial dentro do processo de transição. Quando vierem as dores de parto, é preciso que lembremos que a mãe não controla a dor, o bebê não controla a dor, ele só quer nascer. E a mãe quer ver o seu filho, mas a dor a faz sofrer. Mas depois, a alegria de ver seu filho perfeito nas mãos supera tudo o que ela sofreu. As mudanças estão em andamento, vão acelerar mais e mais conforme formos nos aproximando do ponto zero do ciclo terreno. Não significa uma extinção, por favor, compreendam bem o contexto. Houve um ponto zero, um início cósmico para todos nós ao mesmo tempo. Antes de sucumbir, as engrenagens do sistema vão parar e girar ao contrário. Você já se viu pensando se antes da 5D a Terra pode passar um período na 4D? Seria isso possível? Seria, e falaremos sobre isso. É aquele negócio, tá ruim, mas pode piorar antes de melhorar de vez. No próximo conteúdo, falaremos mais sobre algumas coisas que deixamos aqui para você refletir e falaremos sobre os representantes de Orion, onde eles entram nisso tudo, e como eles nos veem debaixo do que consideram um rótulo, trabalhadores da luz. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal, gratidão àqueles que têm nos ajudado nesse momento muito significativo, muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento, e principalmente para todos nós, muita da verdadeira luz.